Moedas Cachorro. Bota mais cachorro. Ou Dog Coins, como elas também são chamadas originalmente no inglês, acabaram de chegar no Paw World junto com o patch Sakurajima, um novo patch que chegou trazendo tanto conteúdo, como por exemplo, a luta contra o novo boss de raid, Blazemut Hill, que eu já te ensinei a fazer no vídeo passado, e também a plataforma de petróleo, que é um novo modo de jogo muito interessante e difícil, mas que eu já te ensinei os segredos também num vídeo que eu lancei anteriormente a esse daqui. Nesse vídeo aqui eu vou falar especificamente sobre as Dog Coins, as moedas cachorro, que são uma nova currency, uma nova moeda corrente que serve para você comprar muitas coisas muito interessantes no novo vendedor que chegou junto com esse patch também. Eu vou te mostrar onde fica esse vendedor, eu vou te mostrar como dropar essas moedas, mas antes de qualquer coisa deixa eu te falar que esse vídeo aqui está sendo possível graças a uma parceria com a Xbox. Muito obrigado, eles me cederam uma assinatura gratuita do Game Pass. Você pode jogar Paw World com o Game Pass e você também pode jogar inúmeros outros jogos que fazem parte desse catálogo rotativo do serviço. O catálogo rotativo significa que vira e mexe entra algum jogo novo e sai algum jogo que já está há algum tempo no catálogo. Isso te permite ter sempre acesso a jogos novos, você sempre tem bastante tempo, mais do que o suficiente para zerar esses jogos que estão no catálogo, então é só você aproveitar, você tem sempre coisa nova à sua disposição e tem sempre coisa de qualidade, como por exemplo o Starfield, que é um jogo que eu amo, foi o meu jogo do ano de 2023, também tem o Diablo 4, vai chegar no Day One, inclusive no dia do lançamento, o Call of Duty 6, então já fica de olho, vou deixar o link no primeiro comentário desse vídeo aqui, fixado, e também na descrição para te facilitar o acesso, dá uma olhada no catálogo se te agradar, não esquece de assinar, eu sou assinante desde o beta do serviço, não tô te indicando ele por causa dessa parceria não, muito pelo contrário, eu fiz a parceria porque eu gosto do programa, do serviço, ele é muito bom, super vale a pena, dá uma olhadinha lá, e vamos voltar pro vídeo. As moedas cachorro servem para comprar vários itens, como por exemplo esses itens que eu vou te mostrar na tela, que dão para você aumentar os status do seu personagem, e também alguns itens que servem para você aprimorar os status dos seus paws. E é justamente sobre isso que a gente vai falar hoje. A importância dessas moedas cachorro está justamente nesse mercador. Primeiro de tudo, onde que você vai gastar isso? No mercador de moedas. Esse mercador fica dentro da Igreja Desolada e você pode encontrar ela especificamente. Eu vou te mostrar uma posição que é muito simples, dá para você acessar desde o começo do jogo, ela fica nesse local aí do mapa, nessas coordenadas que você tá vendo aí na sua tela. Esse mercador tem diversas opções disponíveis ali para você comprar, inclusive essas que eu já comentei, mas também tem uma bolsa especial que serve para você aumentar o número de acessórios que o seu personagem pode equipar e muitas outras coisas interessantes que eu vou deixar para você olhar pessoalmente quando você chegar até ele, porque vai ser surpreendentemente legal quando você encontrar. Outra coisa agora, o mais importante de tudo é: onde eu farmo essas moedas cachorro? Existem quatro formas específicas que você pode usar para farmar essas moedas. Dentre elas, a principal é derrotando um novo Paw que chegou junto com o Sakurajima, chamado Mimog. Esse Mimog, ele é um baú, literalmente. Você anda pela rua e aí você encontra um baú. Só que ele é levemente diferente dos outros baús que a gente abre com chave. Ele tem uma aparência de monstro, como se ele fosse um Mimic. Quem já é dos RPGs mais antigos vai entender exatamente do que eu tô falando. Ele é mais parecido com Mimic. Então, você dá para você diferenciar ele logo de cara. Assim que você bater o olho, você vai ver. É um baú diferente de todos os outros. Esse, possivelmente, será um Mimog. Agora, atenção. O Mimog, uma vez que você engaja em combate com ele, ele foge. E foge muito rápido. É muito difícil de você lidar com ele correndo de você. Então aqui vem a primeira dica do teu farm. Encontrou um Mimog? Pode chegar perto dele com calma, não ataca, recolhe o seu Paw para dentro da esfera, não deixa ele atacar o Mimog de jeito nenhum. Faz uma série de paredes de contenção ao redor desse Mimog e se tranca ali dentro com ele, para facilitar com que você contenha um Mimog sempre ali dentro, para evitar qualquer tipo de pulo que ele dê ou algum bug que possa atrapalhar a tua experiência. Então constrói ali um domo de contenção, se tranca dentro desse domo junto com o Mimog e aí você inicia o combate. Não adianta capturar e escalpar ele depois, porque ele não vai dropar a moeda cachorro, ele só dropa quando ele é derrotado em combate. Não adianta passar a faca no bicho depois, que ele não vai dropar as moedas cachorro, infelizmente. Senão seria muito mais fácil colocar ele na fazenda de breeding, procriar até a exaustão, e aí você teria infinitas moedas cachorro muito facilmente. Mas não é o caso, você precisa derrotar ele em combate.
Então segue essa dica que eu tô te falando, porque vai ser muito mais simples. Prende ele no domo de contenção, desce o sarrafo no sem vergonha do baú, e aí quando ele morrer, ele vai dropar para você as moedas cachorro. É quase 100% de certeza que ele vai dropar a moeda cachorro, diferentemente dos outros métodos que são mais fáceis, são mais acessíveis, de certo modo você encontra com mais facilidade, mas eles também não têm um drop de 100%, eles não têm um drop certo das moedas que você tanto quer farmar. Segunda opção seria você farmar inimigos humanos. Quando você derrota inimigos humanos, sejam eles quais forem, no mundo inteiro, aliás, em Pálpagos inteira, você tem alguma chance de dropar moedas cachorro, mas uma chance muito pequena. E eu, honestamente, de todos os inimigos humanos que tentei derrotar para fazer esse vídeo aqui, só dropei moeda cachorro uma vez e eu nem tava filmando nessa hora, então não vou nem ter como colocar um drop de inimigo humano aqui para você, porque é muito raro deles droparem, não vale a pena. A menos que você já esteja indo fazer alguma outra coisa, sei lá, você tá andando por Sakurajima que tem vários inimigos humanos, mata todos os que tiverem no seu caminho. Ou você tá dentro de uma masmorra e apareceu um monte de inimigo humano, derrota eles também, não custa nada e você já vai ter a chance de dropar moeda cachorro, o que é muito legal e vale a pena como um farm adicional, mas não como o farm principal. O farm principal eu recomendo que seja justamente a estratégia do Mimog que eu falei primeiro nesse vídeo aqui. A terceira estratégia seria você farmar um novo item que chegou no jogo. Eu não sei exatamente qual é a tradução, mas eles são os scraps. Eu imagino que entulhos, algo desse gênero que esteja em português o nome, dentro do jogo lá. Quando você encontra essa montanha de coisas que aparece aleatoriamente pelas ilhas Pálpagos, você tem alguma chance de obter moedas cachorro quando você interage com essa montanha de coisas. Eu tô deixando na tela aí um trecho do jogo em que eu encontrei esses scraps para você poder dar uma olhada direitinho e ver como que é. Eles aparecem aleatoriamente pelo mapa, não existe uma localização concreta para te dizer vai em tal lugar que você vai encontrar isso, mas geralmente você consegue encontrar em beiras de penhascos ou por Sakurajima tem uma facilidade maior dessas coisas aparecerem. Quando você chega perto, você pode interagir e aí você coleta as recompensas que estão por ali e tem uma pequena chance de vir moedas cachorro também nesses itens que você vai receber. Mas é uma quantidade pequena, não vale a pena como o teu farm principal. Se você estiver andando por aí, presta atenção, vá lá e pega sempre que encontrar, mas assim como derrotar inimigos humanos é um farm lento e complicado e que geralmente não acaba valendo muito o seu esforço, recomendo focar ainda no primeiro farm de Mimogs para você farmar de fato bastante moeda cachorro. E a quarta e última estratégia é pegar baús, especialmente os baús que aparecem em Sakurajima. A gente tem aí uma nova forma de abrir baús em que você dispensa o uso de chaves, apesar de o farm de chaves ser bem simples, eu já tenho guia sobre isso aqui no canal, mas o lockpicking. Você também consegue quebrar fechaduras de baús e abrir sem ter uma chave. Você só faz a ferramenta de abertura uma vez e aí acabou, tu não precisa mais de chave nenhuma para abrir nenhum baú, nem chave dourada, nada, nenhuma. Você vai precisar, fica super tranquilo de abrir, só tem que seguir ali a forma do jogo de usar o lockpicking, que logo em seguida eu vou trazer um vídeo ensinando a fazer, mas não é o tema desse vídeo aqui. Eu só quero dizer que tem como você abrir baús sem ter as chaves dos baús. Fica com isso em mente, eu vou trazer o guia em seguida. Agora, assim como os outros farms, esse farm de ficar caçando baú por aí, ele pode ser muito cansativo e pouco recompensador, porque o drop é aleatório, você nem sempre vai ter as moedas cachorro saindo de dentro dos baús, então você pode abrir 100 baús e pegar moeda cachorro em dois deles, você pode abrir 5 baús e pegar moeda cachorro em todos eles, depende muito da sua sorte, depende muito de como o jogo vai te recompensar, e isso é totalmente aleatório. Então o único farm que é certo é o dos Mimogs. Isso, óbvio, né? Fica como a minha principal recomendação para você fazer como seu farm principal, apesar dele ser cansativo, porque é difícil de achar Mimog no mapa, mas tem uma facilidade maior. Você consegue achar Mimog principalmente lá em Sakurajima, nas áreas de areia e também na área do deserto dentro do mapa antigo do Palworld. No mapa do deserto e nas areias de Sakurajima, você tem uma facilidade maior de encontrar Mimogs, e aí usa aquela estratégia que eu te passei no comecinho. E nem só de moeda cachorro vive o Sakurajima, o pet Sakurajima. Bota mais cachorro.
Ele trouxe também a batalha contra o Blaze Amotin Ryu, que você consegue ver o guia completo por aqui, e ele trouxe também um modo novo de jogo, né, por assim dizer, que é a plataforma de petróleo, que você consegue ver o guia completo por aqui. Se você tiver qualquer dúvida, é claro, não esqueça de deixar aqui nos comentários que eu vou me esforçar muito para te responder. E no mais, muito obrigado pela sua atenção, eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Falou, tchau, tchau.